esteroides fossem proibidos aqui. Qual o problema? Vem, cai fora daqui! Tenente Anderson, meu nome é Connor. Eu sou o androide da CyberLife. Procurei por você na delegacia, mas ninguém sabia onde foi. Disseram que poderia estar bebendo por perto. Tive a sorte de encontrá-lo no quinto bar. O que você quer? Designaram-lhe um caso, hoje à tarde. Um homicídio, envolvendo a CyberLife e androides. De acordo com o procedimento, a companhia alocou um modelo especial para auxiliar os investigadores. Eu não preciso de ajuda, especialmente de um babaca plastificado como você. Então seja um bom robozinho e vê se dá o fora daqui. Tenente, acho que deveria parar de beber e vir comigo. Vai facilitar as coisas para nós dois. Lamento, tenente, mas preciso insistir. As instruções estipulam que tenho que acompanhá-lo. Sabe onde vai enfiar as suas instruções? Não. Onde? Não importa. Eu sinto muito, tenente. Não queria incomodá-lo. Te espero do lado de fora. Vá no seu tempo. Você disse homicídio? Espera aqui. Não vou demorar. Minhas instruções são acompanhar você à cena do crime, tenente. Olha, eu tô cagando para suas instruções. Eu disse para esperar aqui. Então você cala a boca e espera aqui. Douglas para o canal 16. Pode confirmar que foi um homicídio? Não vou confirmar nada. Sabe o que aconteceu? Eu nem sabia que tinha gente. Tive que contar a polícia. Ninguém fala nada. Androides são proibidos a partir desse ponto. Tá comigo. Qual parte de fica no carro você não entendeu? Sua ordem contradizia minhas instruções, tenente. Você não fala, você não toca em nada e você não fica no caminho, sacou? Tudo bem. Boa noite, Hank. A gente estava achando que você não ia aparecer. Esse era o plano até esse infeliz me encontrar. Então, você arrumou um androide, né? Ah, engraçadinho. Conta logo o que houve. O proprietário ligou às 8. O locatário não pagava aluguel há meses. Então ele resolveu visitar e ver o que estava acontecendo. Foi quando descobriu o corpo. Nossa, que cheiro! Estava pior antes da gente abrir a janela. A vítima se chama Carlos Ortiz. Ele já foi autuado por roubo e agressão grave. Segundo os vizinhos, ele era bem solitário. Ele ficava trancafiado em casa, quase nunca viam ele. Uau, no estado dele, não valia a pena chamar todos logo no meio da noite. Podia esperar amanhecer.
Eu diria que está morto há umas 3 semanas. Vamos saber mais quando o legista chegar. Tem uma faca de cozinha logo ali. Talvez seja a arma do crime. Há sinal de invasão? Não. O proprietário disse que a porta da frente estava trancada por dentro e as janelas fechadas. O assassino deve ter saído por trás. O que sabemos sobre o androide? Não muito. Os vizinhos confirmaram que ele tinha uma, já não estava mais aqui. Eu preciso pegar um ar. Pode ficar à vontade. Qualquer coisa, estou lá fora. Merda, tá fazendo o quê? Estou analisando o sangue. Posso ler amostras em tempo real. Desculpe, eu deveria ter avisado. Ok, só não bote mais evidências na tua boca, tá? Entendido. Puta merda, não acredito nessa porra. Letra perfeita. É certo demais, nenhum humano escreve assim. Chris, está escrito com o sangue da vítima? Eu acho que sim. Nós estamos coletando algumas amostras. O Brit. Nosso amigo Carlos gostava de festa. Chris, eu quero uma análise de narcóticos. Pode deixar comigo, tenente. Ô, Mike, já acabou de pegar as amostras? Isso mesmo. A porta estava fechada por dentro. O assassino saiu por aqui.
Não tem nenhuma pegada além da do policial Collins, tamanho 40. Já aconteceu há semanas. Os rastros já sumiram. Não. Esse tipo de solo teria retido rastros. Ninguém vem aqui há muito tempo. Quer ficar aqui a noite toda? Não esquenta. Ninguém quer ficar aqui por mais tempo do que precisa. Ele foi esfaqueado 28 vezes. É. O assassino queria mesmo matar ele. Tenente, acho que descobri o que aconteceu. Ah, é? Conta, tô ouvindo. Tudo começou na cozinha. Temos óbvios sinais de resistência. A questão é, o que foi que aconteceu aqui? Acho que a vítima atacou o androide. Aí concorda com as evidências, mas... O androide jogou a cadeira. Não, isso não tá certo. Não bate com as evidências. O androide esfaqueou a vítima. Então o androide tentou defender a si mesmo, não é? Ok, e o que aconteceu? A vítima fugiu para... sala de estar.
Ela tentou se afastar do androide. Tá, faz sentido. O androide matou a vítima. Com a faca. Ok. Sua história não é totalmente ridícula. Mas não nos conta onde o androide foi. Ele foi danificado pelo taco e também pelo tírio. Perdeu o quê? Tírio. Vocês chamam de sangue azul. É o fluido que alimenta nossos biocomponentes. Ah. Ele evapora após algumas horas e fica invisível a olho nu. Ah, mas aposto que consegue ver, né? Correto. É. Tá fazendo o que com a cadeira? Eu vou verificar uma coisa. Eu só estava me defendendo. Ele queria me matar. Eu te imploro. Não conta pra eles. Connor, o que está acontecendo aí em cima? Está aqui, tenente. Caralho. Chris, Ben, venham pra cá agora.